Bom, final do ano chegando, né? A gente está aí a poucos dias do Natal, né? Só tenho a dizer às pessoas que agendaram o carro com a gente, que não vieram e agora quiseram fazer o serviço e deixar para a última hora, só tenho que lamentar, porque a gente também está encerrando as atividades essa semana aqui, né? A gente vai continuar trabalhando, mas a gente vai ter um recesso aí de 4 dias e depois a gente vai voltar no final do ano de novo, né? Mas aí o pessoal começa a ligar agora para cima da hora aqui na oficina e começa a ficar apavorado, né? Querendo fazer as manutenções no carro. Então, o que eu falei, se programem, né? Lá no começo do ano, quando eu gravei o vídeo, eu já falei, se programem porque todo mundo deixa para cima da última hora. Então é isso aí, pessoal. Antes de mais nada, sejam todos bem-vindos ao canal de vídeos da Undercar Service, a sua oficina mecânica especializada nas marcas Peugeot, Citroën e DS, situada na cidade de Itajaí, Santa Catarina. O cara da vez, então, é esse aqui, ó, Citroën Aircross, né? Equipado aí com o motor TU5 JP4. O cliente estava andando com o carro e, de repente, acendeu a luz da bateria e a direção parou. E aí? E agora? O cliente era uma mulher, ela imediatamente ligou para a gente, né? A gente deu as instruções, ela conseguiu chegar até aqui na oficina e olha o que aconteceu. Olha o estado da correia de acessórios. Moeu a correia de acessórios. Por que moeu a correia de acessórios? A correia é uma correia praticamente nova, os rolamentos foram substituídos também novos. Segundo a cliente, foi substituído quando ela pegou o carro, né? Assim que ela comprou o carro, a pessoa que vendeu o carro para ela substituiu os rolamentos. Porém, não adianta substituir só os rolamentos se o tensionador tiver com folga, tá? O que acontece? O tensionador ele trabalha nessa posição e começa a tensionar a correia, né? E aqui dentro tem uma mola. E essa mola, com o tempo, ela vai comendo essa carcaça de alumínio. E em vez do tensionador trabalhar para cima e para baixo, ele começa a trabalhar nesse formato aqui, ó, de axial. Então, ou seja, a correia trabalha em cima, ela começa a jogar a correia para fora. A gente fala que essa correia aqui é uma 6PK, né? Cada PK representa a um friso do dente aqui, ó, né? Então, essa aqui é uma correia 6PK 1714 e começou a esfarelar. Bom, o foguinho acabou de tirar ali, ó, o resto que sobrou da correia que estava enrolado ali na polia do alternador. Então, a gente vai fazer o que agora? A gente vai substituir o tensionador, a gente vai substituir o rolamento de apoio, que é o rolamento guia, né? E a correia de acessórios, né? Então, eu estou aqui, ó, com uma correia de acessórios da Gate, essa aqui é uma 6PK 1714, a aplicação para esse carro. O rolamento de apoio também novo e o tensionador também original, tá? Da correia de acessórios. Se vocês verem, é o mesmo formato, tá? A mesma aplicação, tudo certinho. Existe outro modelo de tensionador desse aqui, que também, a aplicação desse carro, existe 2 modelos de tensionadores, tá? Tem um que tem um furo diretamente no meio, que é parafusado pelo meio, e tem um que tem 3 fixações. Esse carro aqui está usando 3 fixações. É a fixação de baixo, as 2 embaixo e uma em cima, são 3 parafusos. Esse tensionador aqui, eu recomendo que vocês comprem desse modelo aqui, ó, o modelo original. Porque os paralelos, o que acontece? Tu vai botar num carro tudo novo, ele vai começar a jogar a correia para fora. Por que ele vai começar a jogar a correia para fora? Porque a tensão dele, se vocês verem aqui, a tensão dele já está bem alta lá em cima. O paralelo, a tensão dele é mais baixa. Quando vocês tensionam a correia por inteiro, o que vai acontecer? Essa correia, ela vai pegar e vai trabalhar muito esticada, qualquer folguinha que tiver na bomba de direção ou não, qualquer um dos rolamentos, ele vai começar a jogar a correia para fora, tá? A gente já pegou isso aqui e já até pegar isso aí, então, ou seja, eu recomendo sempre substituir o tensionador, botar original, tá? Ou original da montadora ou a mesma marca que é original. Bacana que esse aqui, ó, vocês verem o mesmo formato. Então agora o Foguinho vai fazer a instalação dessas peças aqui, então, nesse veículo aí, e depois eu volto com ele instalado, e aí a gente vai ver se vai funcionar tudo certinho ou não. Já no outro elevador aqui, ó, eu tenho um 307 também, né, equipado também com motor TU5 JP4, 1.6, né, 110 cavalos, 16 válvulas. Esse carro a gente está fazendo a substituição do kit embreagem. O Calanga ainda vai tirar aqui, então, a parte do volante para a gente trocar o retentor traseiro, né? Como eu sempre mostro para vocês nos vídeos, a gente troca todos os retentores. A transmissão já está aqui no chão, então a gente vai mandar ela para lavação agora para dar aquele talento também. Aqui estão as peças que a gente vai substituir desse carro, né? Retentor traseiro de gebrequim, os 2 retentores do semi-eixo, também
o kit de embreagem da Helper, que é uma embreagem que a gente tem botado aqui, tem bastante resultado. Aqui a gente tem óleo de transmissão manual. Coxinho superior do motor, também esse carro está vibrando porque ele perdeu a parte hidráulica, o coxinho está estourado. Eu passei para o cliente nos autorizou. Esse aqui é um coxinho da marca BRH, uma peça que eu já uso, uma marca que eu já uso bastante tempo, tem dado bastante resultado, a qualidade é a mesma da original. Aqui nós temos o kit de bucha de bandeja, que é o kit da Undercar, né, da Undercar Part. Aqui já tem a instrução, se vocês verem, ó, a parte dianteira das buchas da bandeja e a parte traseira, né? Então, ou seja, não tem como instalar errado. A pessoa que adquirir e levar para o profissional trocar, ele vai ver a instrução aqui, não tem como botar, ó, aqui já tem, ó, bucha da parte traseira da bandeja dianteira, né? E a bucha da parte dianteira da bandeja. Então, não tem erro. Todas essas peças aqui, a maioria dessas peças aqui, vocês vão encontrar lá na minha loja virtual, né? Para quem não conhece ainda a minha loja virtual, é a primeira vez que está vindo aqui no canal, também não deixa de se inscrever no canal e ativar o sininho, né? E essas peças aqui, ó, para quem não conhece a nossa loja virtual aí, então eu vou deixar o link também para vocês na descrição aqui, tá? É undercarpart.com.br. A gente trabalha 100% PSA na loja virtual. Todas as peças que tem para vender na minha loja virtual são testadas aqui na oficina. Se elas aprovarem, a gente começa a comercializar na nossa loja virtual. Então vamos lá trocar então o coxinho inferior do motor, que é uma peça que não está aqui. A gente está lá na prensa e já vou mostrar para vocês a gente fazendo a aplicação dela então. Bom, então o nosso amigo Calango, né? Fernando, mais conhecido como Calango, né, galera? Aquele apelido carinhoso, já fez a instalação então da ferramenta aqui na prensa, né? Essa ferramenta, vocês sabem que a gente usa para substituir as buchas de bandeja, tanto da linha 308, 408, Aircross, C3, né? Do kit de ferramenta. E também, nesse mesmo kit de ferramenta, também tem a ferramenta junto com a mesma medida para substituir a bucha do coxinho inferior, tanto o 70 milímetros quanto o de 65. Então aqui a gente está utilizando o de 65, aqui está o coxinho inferior, né? Esse aqui é o de 65, essa aqui é uma peça que é bem barato, tem na nossa loja virtual, tem uma durabilidade bem bacana, tá? Uma peça padrão, igual ao original, essa aqui é uma peça que eu recomendo muito, essa peça, a durabilidade dela é muito grande. As peças que tem para vender essa daqui no paralelo, a borracha, ela é muito mole e não aguenta, então essa daqui, que tem lá na minha loja virtual, vocês podem comprar, que essa daí eu garanto. Então como é que a gente vai substituir aqui? Então já instalei a ferramenta, então vamos aqui usar a nossa prensa aqui. Pode utilizar aí, Fernando. Fernando já vai fazer a remoção então da bucha inferior aí. Ó, vejam que é muito fácil, né? Não tem qualquer um tipo de... Ó, vocês verem que a ferramenta passa bem justo ali, né? Ó, fizemos a remoção. Vamos soltar a pressão aqui então. E aí com a mesma ferramenta a gente bota a bucha nova. Lembrando aqui, ó, que a ferramenta tem posição, a bucha tem posição para botar, né? Se você não pode botar assim, ó, porque senão ela estoura, ela tem que trabalhar com sentido para cima, ela vai trabalhar mais ou menos essa posição aqui, ó, tá? Para cima. Porque o que acontece, ela vai absorver os impactos laterais, né? Tanto para trás como para frente. Então a gente vai utilizar a ferramenta de volta para fazer a instalação dela de novo. Vamos fazer a instalação dela de volta aqui, ó. Vamos soltar então. Cadê o pino? A ferramenta ali, Fernando. Vamos instalar ela aqui então na posição correta. Vamos deixar ela aqui. E aí a gente já insere a bucha de novo. Vamos deixar ela bem centradinha para não ter nenhum tipo de erro de atravessar. Só a posição dela mesmo. Botamos ela bem na posição. E aí a gente já pode prensar ela. Tem que deixar ela bem na posição, tá, pessoal? Senão, ela entra atravessada e danifica a bucha. Ó, a gente prensa e aí não tem erro, tá?
Existe uma ferramenta que retira isso aí no lugar, mas eu não gosto de retirar no lugar. Por quê? Porque a ferramenta ela tira a primeira, a segunda vez, depois ela já não tira mais. E principalmente a bucha, que é de ferro. Como que ela é de ferro, se ela é de borracha? Vocês verem ao redor da bucha aqui, ó, ela é de ferro, né? Então ela prende mais. A bucha que é de plástico ao redor, ela é muito fácil para sair. Porém, ela é uma bucha que, trabalhando no carro, em vez de ela trabalhar assim, ela começa a sair de lado e começa a comer o alumínio aqui, ó. Então, eu gosto de instalar essa bucha, que é a parte metálica de fora, né? E não a que tem. É a que tem para vender. Existe uma marca aí bem famosa aí que vende essa parte de plástico. Eu não recomendo porque ela solta, tá? Então, essa bucha aqui, ó. Tanto vocês comprando na minha loja ou comprando em outro lugar, eu recomendo que vocês instalem a bucha com a parte metálica fora. Bacana? Então agora a gente vai lá instalar no carro lá e depois eu mostro para vocês na sequência. Aqui também já está as bandejas, que a gente vai trocar as buchas, né? Eu não vou mostrar para vocês o procedimento de troca de bucha de bandeja, porque a gente já mostrou em outros vídeos aí, tem bastante vídeo, mas a gente também vai fazer a troca com essa ferramenta. Aparentemente aqui mostrando assim, ó, as buchas não estão estouradas, mas quando ela fica lá no carro, dá para ver certinho onde é que está rasgado, tanto nessa posição quanto nessa. Então, só para título de curiosidade para vocês, depois a gente poder mostrar para vocês. Bacana? Bom, o nosso Aircross então aqui, ó, o Foguinho já fez a instalação então do kit de acessórios, né? Correia CSPK 1714 da Gates então, o tensionador original como eu falei para vocês, e lá embaixo o rolamento de apoio lá, o rolamento guia, né? Tudo aí montado. Agora a gente vai dar partida e vamos ver como é que ele se comporta então. Dá a partida pra gente aí, Foguinho. Liga o ar-condicionado pra gente. Fechou. Olha lá, ó, tudo funcionando bonitinho, tudo funcionando centrado, né? Tensão correta, tudo certo. Então agora sim, a gente pode dar aquele talento no motor, dar aquele talento no carro e aí sim ligar para o cliente que ele vir buscar o veículo. Então tá aí, ó, né? Uma coisa, um procedimento bem simples, mas que vale muito a pena passar esse tipo de informação aí, principalmente para os proprietários dos veículos, né? Porque o que acontece? Às vezes o profissional vai lá, bota a peça nova, mas o problema tá na peça. Então, essa dica é uma dica bem bacana. Beleza? Vamos pro próximo então. Bom, o nosso Peugeot 307 aqui então, ó. O Fernando, mais conhecido aí como Calango, né? Já instalou então o nosso kit de embreagem aqui, tudo certinho. Já torqueou também platô e disco, retentor traseiro do Jabrequim também já está instalado. A transmissão já voltou da lavação. Ele já fez também a instalação dos retentores, né? Tanto do lado direito quanto do lado esquerdo. O retentor guia também. O garfo, o rolamento de embreagem novo, né? Aqui estão as peças que já foram troco substituídas, as buchas de bandeja, o coxinho inferior como vocês viram lá, o guia, o kit de embreagem e os retentores, né? Então ainda falta botar o óleo de transmissão e o coxinho superior do motor. Agora então a gente vai fazer então a instalação da transmissão e na sequência eu já volto para vocês aí, então com a transmissão montada. Bacana? Bom, então o nosso 307 aqui, ó, já está então com a transmissão já instalada no lugar, né? Coxinha inferior também, tudo instaladinho, tudo certinho. As nossas buchas de bandeja também já foram instaladas, tanto da parte dianteira quanto da parte traseira da bandeja, nos dois lados. Pode endireitar aí pra gente o volante então, ô Céu. Liga o carro aí pra gente ver então. Pode botar aí as marchas e vamos ver se está funcionando certinho. Aí, ó. Segunda. Terceira. Quarta. E quinta marcha. Perfeito. Agora para ele aí. Isso. Pisa no freio. Engata a ré para a gente ver se está engatando a ré. É isso aí. Perfeito. Então agora a gente vai montar então a chapa de proteção e vamos ver, né? Vamos trocar o coxinho superior lá em cima que tem no motor também e na sequência eu já volto aí para vocês, então, finalizando esse veículo também. Então, coxinho superior também já instalado, tudo certinho, né? Top de linha. A gente já ganhou, então, o motor já ganhou aquele talento também, né?
Então esse aqui também está finalizado. Agora sim, é só pegar o veículo, né? A gente vai mandar para a lavação e vai entregar o veículo para o cliente limpo, como a gente entrega no nosso padrão. Então é isso aí, pessoal. Gostaram do vídeo? Não esqueça de compartilhar os nossos vídeos em suas redes sociais. Se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se. Lá na área de descrição do vídeo vai ter um sininho. Clica em cima daquele sininho para receber notificações dos próximos vídeos. Também não deixe de visitar a nossa loja virtual, né? undercarpart.com.br. Tem todos os produtos que a gente usa aqui na oficina. Os produtos que foram usados nesse veículo estão aqui. Kit de embreagem, né? As buchas de bandeja, coxinha superior do motor, óleo de transmissão. E é isso aí. No próximo ano vai ter muito mais produto, vai ter muito mais novidade na nossa loja virtual e aqui na oficina também. No começo do ano já vai ter bastante novidade, principalmente de ferramenta. É isso aí, pessoal. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo.